Araçatuba teve uma noite de terror nesta quinta-feira. Em menos de uma hora, uma quadrilha fez um arrastão por sorveterias e lanchonetes da cidade. Quem tem mais informações ao vivo é a repórter Michele Bacelar. Michele, bom dia. Bom dia, Jéssica. Bom dia para você que está assistindo ao SBT Interior. É isso mesmo, Jéssica. A primeira sorveteria assaltada fica no bairro Planalto, aqui na zona norte de Araçatuba. O dono já estava fechando o estabelecimento quando foi rendido por três homens armados e encapuzados. Eles fugiram levando apenas dinheiro. Mas o detalhe, pessoal, é que essa sorveteria aí já foi assaltada 18 vezes. Mas a ação dos criminosos não para por aí. Outro estabelecimento foi assaltado pelo mesmo grupo de bandidos, só que no bairro Santana, na área central de Araçatuba. A ação deles foi filmada por câmeras de segurança, é o que a gente vai dar uma olhada agora. Os assaltantes chegam com as armas apontadas contra os funcionários e já vão direto ao caixa. A ação dura menos de um minuto. Eles pegam aproximadamente R$ 400 e fogem como se nada tivesse acontecido. Mas olha, não parou por aí de novo, viu? Minutos depois, os mesmos bandidos assaltaram outra sorveteria no bairro Umuarama, na zona leste de Araçatuba. A ação foi bem parecida. Eles chegaram, renderam os funcionários e levaram quase R$ 300 em dinheiro. Além dos três bandidos, a PM prendeu outro homem que dirigia o carro de fuga e dava a cobertura aí para os assaltantes. Mas quem vai passar as informações sobre essas prisões é a Tenente Emily, da Polícia Militar, que está aqui comigo ao vivo. Tenente, fala pra gente. Bom dia, primeiro lugar. Fala pra gente, como que foi essas prisões? Como vocês chegaram a esses assaltantes? Bom dia. A partir das características informadas pelas vítimas, iniciou-se um intenso patrulhamento na cidade de Araçatuba para encontrar os autores desse delito. Por uma determinada via da cidade, foi encontrado um veículo, um Escort vermelho, com as características informadas dos autores dos roubos. E aí, na tentativa da abordagem da viatura da Força Tática, esse veículo se evadiu e, após um breve acompanhamento, foi conseguido aí abordar o veículo. Dentro existiam quatro pessoas com as características informadas e, através da busca pessoal e veicular, foi encontrado o dinheiro subtraído, a televisão subtraída em um dos estabelecimentos também. Encontrado também as armas usadas nos crimes, uma arma de verdade, um revólver calibre 22, um simulacro e uma faca. Ô, tenente, a gente viu aí que os bandidos estavam armados, né, e o pessoal não reagiu, os comerciantes. Qual que é a orientação da PM? É ficar de calmo mesmo numa situação dessa? Exatamente, o importante é manter a calma, prestar atenção nos detalhes, não reagir, que o bem mais importante da pessoa é a vida, então não reaja, presta atenção nos detalhes para passar para a Polícia Militar a maior quantidade de detalhes possível para que esse patrulhamento seja feito o mais restrito possível, o mais específico possível para tentarmos aí um êxito na ocorrência. Ok, tenente, obrigada pelas informações. Isso aí, Jéssica, mais uma noite tumultuada aqui em Araçatuba, né?